Thank you.
Mas... Rapaz, quer quebrar meu equipamento aqui, ué. A bola vem... Eles não têm paciência. Não, ninguém tem paciência. Paciência só adquire com a idade, né? É. Eu queria levantar pra mim. As coisas não é na hora que eles querem. É. Bruto.
Continua. É. Ô, falou. É.